Neste vídeo, teremos altas emoções em casal no Super Bunny Man. Tá nos três! Ai, que medo! Deixa o like e se inscreve. Bom, amor. Parabéns. Nossa, eu não lembro de como é que joga, mas tá, beleza. Cuidado com os espinhos. Não! Parabéns, amor. Aí, consegui. Beleza, consegui. Já dropei até o espinho, já facilitei aqui. É só você não cair, pelo amor de Deus. Boa, boa, boa. Ó, agora você pula, segura. Ai, caralho. Tá, cuidado que tem uns espinhos aqui. Não! Meu Deus. Ah, tem um carrinho aqui, tá. Tem um carrinho aqui. Isso, vai só no... Que mané, é tecla de aderência, filho. Vai se ferrar, ele ativou a tecla de aderência. Pera aí. A gente vai ter que se segurar. Não. Nossa senhora. Não me chuta, pera. Calma aí. Calma aí que eu vou subir. Aí, tá. Agora vamos com cuidado. Tá, eu segurei em você, tá. Vai. Tá, eu também. Vamos, vai. Ai, meu Deus. Onde vai esse trenzinho, mano? Não. Não, não, peraí. Tamo vivo, tamo vivo, tamo vivo. Tá, vai, tá. Só empurra. Vai, só empurra. Não, não pra cá, pra cima, você consegue? Quer que eu empurre? Ai, meu Deus, peraí. Ah! Não! Calma, você calma. Me soltou! Desculpa, peraí. Não, calma, você tá viva, não, você tá viva. Soltou. Nossa, mano, por que você me soltou, velho? Porque eu não, eu fiquei com medo. Pera aí, eu te pego. Eu vou te pegar aí, calma. Eu vou te pegar aí. Calma, eu vou conseguir te pegar, calma. Aí, ô, porra, cara. Não! Não! Calma, aí. Calma, segura o pezinho. Nossa, eu esqueci os controles, seguro. Tá, posso soltar. Vou soltar. Não, não dá pra soltar. Dá umas pesadas. Aí, para. Mais pesada. Só pra gente sair. Aí a gente rola... Isso, aí. E rola mais um... Que porra... Não! Tá, calma. Tô dentro. Ô, isso. Segura na minha bunda. Vai pra frente, carrinho. Não! Ó, deixa ele ir. Só vai empurrando pra frente, assim, ó. Assim. Calma. Não, meu Deus do céu, calma. Não é possível, velho. Essa merda não vai! Aí, peraí. Não, me segura, porra. Me segura, não solta, não. Aí. Não! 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 Boa. Ai! Não! Ai. Que você tá fazendo? Eu não tô me mexendo! Eu não tô tocando! Eu não toquei no bagulho! Aí, ó, dá um pulinho, dá uma quicada, dá um pulinho. Aí, ó, eu vou tentar ir prosseguindo, ó. Ai, caceta. Amor, para de cair no começo! Para de cair no começo! Quer uma dica? Chuta e mantém. Deixa quieto. Aí, agora deu, vai. Não, caralho! Que você fez isso? Caralho. Mano, esse começo é satânico, não tô nem brincando, velho. Ai, caralho! Nossa. Boa, escapamos. O quê? Que vontade de dar um tiro. Caralho. Essa foi por pouco. Essa aqui a gente passa. Ó. Vai ser... Calma aí. Ó. Não me empurra. Ai. Eu não ia correr, parado. Calma aí. Ó. Morri. Ai, que coisa ridícula. Não!
Não, é abaixadinho, aí. Retinha, né? Nem precisa... Não aperta pra cima! Isso. Aí, vamos. É, aqui não vai dar muito certo. Solta. Pera aí, deixa eu te pegar de diferente aqui. Calma, amor. Eu tô chegando lá, calma. Aê, pronto, pronto. Beleza, vamos lá. Ah! Isso. Nossa. Dá um pulo. Aê! Não! Vai, vai, isso! Vai, carrinho do caralho! Tem que impulsionar pra frente essa merda aqui, ó. Para de botar pra frente assim, fi. Aí, ó, tá indo, ó. Não, eu quero segurar no carrinho, entendeu? Ah, na parte de trás do carrinho? Deixa que eu seguro. Fica aí no carrinho, vai. Deixa eu ser um... Calma aí. Tá aí, ó. Só se tiver que empurrar o carrinho. Aí, ó. Chuchu, chuchu, chuchu. Chuchu. Não, filho. Não é assim? Ó, vou dar impulso na pedra. Aí, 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 caralho! Não, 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 tá de sacanagem. O jogo tá de sacanagem. Eu não quero mais jogar esse jogo. Passa pra outra fase, eu não quero jogar essa fase. Na moral, vai tomar no cu, vai tomar no cu, vai se fuder essa fase. Vai tomar no cu, velho. Não dá, cara. Tomar no cu. Vai se fuder, mano. Vai se fuder, jogo lixo do caralho. Vai tomar no seu cu, vai se fuder. Obrigado. Vamos pra outra fase, vai. Jogo lixo do caralho. Ah, não, mano, não é possível. Se alguém morrer, não reinicia, não. Vamos tentar sair daqui primeiro. Aí, ó, segurei aqui. Caralho! Não! Meu Deus do céu, velho. Calma, calma. Deixa ele sozinho. Pera aí. Tá, só um pulinho ali. Vai tomar no cu, velho. Vai tomar no cu, velho. Não, eu tô vivo, calma. Vai se fuder esse jogo. Eu dei só um toquinho, velho, na moral. Vamos ver o que tem pra frente. Não reinicia ainda não, pera aí. Esquece, vai, reinicia. Deixa quieto, mudei de ideia. Mudei de ideia, foda-se. Meu querido. Tchau. Ó, a outra vez deu certo, não me culpa não. Não me culpa não. Amor? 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 Vou trancar. eu fiquei com medo real, velho. Velho, o bicho vai tortão pra direita. Tomar no cu, você é muito ruim. Ai, caralho, que susto, porra! Você é muito ruim jogando isso, vai se fuder vocês dois, mano. Vai se fuder, cara, que susto do caralho, velho. Porra! Nossa, mano, eu odeio o putão, velho, que vontade de assassinar, mano. Caralho, é muito difícil aqui, mano. Eu não sei o que tem na frente, agora fudeu, velho. Fudeu pra caralho, tá ligado? É que eu bem pra fazer mais essa parte pra não morrer de novo. Tá, olha só. Ah, não, tem carrinho. Eu sugiro o seguinte, você... Você tá me tirando que tem que pular ali. É, você tem que segurar no meu rabo. E aí eu dou o pulo, entendeu? Segura aqui. Ou segura nas minhas costas. Tanto faz. Aí, ó, segura. Tá, olha só. No 3, 1, 2, 3. Ah, nossa senhora. Tá. Tá, peraí. Tá. Não, não me larga não, segura. Aí a gente vai junto pro carrinho. O carrinho não pode sair de lá, senão fodeu. Aí. Pera. Solta. Eu não tô segurando. É porque tem uma madeirinha ali. Pera aí. Não segura o carrinho. Ah, ó. Estica a perna. Já tô esticada, gente. Caralho. Não.
ok, é um progresso, eu acho. Tá. Aí, tô segurando. Ai, meu Deus! Não capota, não. Aí, isso, chuta mais uma. Aí, boa. Tá nos trilhos! Ai, que medo! Não solta, pelo amor de Deus, não me solta. Não me solta por nada nesse mundo, amor. Me segura! Não, tá tudo bem, era só a Sarora. Tá ali. Tá, ok. Empurra o carrinho nos espinhos. Tá, ok. Tá. Aí, José. Tem uma pequena chance da gente morrer ainda, tá? Vambora, pelo amor de Deus, foda-se a cenoura. Caralho, eu não acredito! Não morre, não! Calma. Aí, ó, não dá nem pra chegar no espinho. Fica tranquilo, pronto. Fica calma. Respira. Fundo. Calmou. Nossa, tudo isso pra essa merda. Você nem tinha chance de cair no espinho, a gente ficou com esse drama do caralho, vai se fuder. Que senhora. Ah, tem que agarrar na pedra. Não. Isso vai ser divertido, vem, segura aqui, ó. É, questão é que se os... Aí. Meu Deus do céu, Berg. Segura aí, isso, segura, vamos, eu já tô segurando aqui também, vai. Não! Cara, isso vai ser foda, hein. Tá super que parece um pini pinto aqui, parece um micro pau aqui no meio dessas bolas. Aqui, ó. Ereto, mole. Ai, é o putão, velho, que da hora. Tô contigo. Vamos. Confia na Cal. Pra que você fez isso? Eu vou forçar pra frente, ó. Ó, vai no pezinho. Não vamos. Quase deu certo. É verdade. O que você fez? Caralho. Eu fiz o quê? Nada. Ai, caralho. Pera aí, eu te ajudo. Ó. Ai, eu passei. Pera aí, deixa eu ver o que tem depois. Não reinicia, não. Vamos tentar ver. Eu não estou suportando mais. Eu estou no limite. Nossa, deu uma enganchada, velho, nessa porra. Segura no chão pra garantir, tá? Caralho, do nada foi... Ah, eita! Nossa, do nada o bagulho vai com... Ai, para! Aê, porra! Caralho! Foda-se! Vai tu! Tá, eu tô esperando você aqui, vai. É, se tu puder parar de andar pra frente, pra não poder enxergar, assim, já parei, é bom. Já parei. Cara, é sério que você conseguiu isso fácil assim? Cuidado que não é ponte, tá? É buraco aí. Tá. Ai, lagou pra caralho essa porra. Pera aí. Tá. Só pra... Tá. Aí é ponte. Mas aí depois... Pera aí. Não reinicia, por favor. Ah, não, vai tomar no cu, né? Não é possível, cara. Bosta, mano. Ai, caralho! Filha da pu... Que foi isso? Raiva, para de me chutar! Huh?
tá eu quebrei. Ai, eu quebrei muito. Tá esperando o que aí, meu querido? Nascer flor na pedra? Pra hoje, filho? Jesus! Pera aí, segura aí. Aí, tá, pode vir. Tô segurando. Meu Deus. Calma, deixa ela vir. Aí, GG, pronto. Vem tranquilo, que não vai cair, não. Boa, peraí. Aí, pronto. Tá, agora sim. Quando cair a pedra, eu vou segurar pra trás, entendeu? Pode vir de boa, pode rolar direto. Não, só rola pra frente. Isso, boa. Vem rolando. Aí, ó. Pode rolar. Deixa rolar. Aí, ó. Agora eu tô segurando a pedra. É porque eu tinha esquecido de ficar segurando pra trás. Aê, caralho. Agora é só soltar. Caralho, tá fazendo speedrun, mulher? Quer tentar ir passando? Pode tentar passando aí, amor. Pode tentar passando. Eu vou demorar um tempo aqui ainda, porque eu não... Eu sou um idiota! Não! Tem buraco aí, não se esquece. Eu sei. Vai, ô coelho desgraçado. Vamos, filha da puta. Calma aí, segura aí. Fica. Aí, pode vir. Pode girar com tudo, é só você não vir junto com a pedra. Aí, dá umas bicudinhas se quiser. Não, velho, deixa. Vai equilibrar? Agora é um gatinho? Não, amor, o que você vai fazer? Aí, isso, deixa vir. Aí, vai, pode vir. Nossa senhora, mano. Tá. Tá, ok. Tem um parafuso a menos. Por que esse arrombado não vira pra esquerda, mano? Para de rir de mim, não tem graça, é sério, mano. Eu não consigo fazer isso. Eu tenho um QI a menos, eu tenho um problema. Para de rir! Pode passando essa merda aí. Vai se fuder essa fase do caralho. A questão é que isso aqui já. Eu já vou morrer aqui, tô certeza. Não, calma, confia, vai, você consegue. Calma. Poliamor! Isso! Nossa senhora. Tá. Calma que tá bem longe de acabar ainda, tá? Pera aí. Tá. Aqui okay. É buraco fake, né? Oi? Tem um buraco aqui, caralho! Eu não vi! Pera aí, calma aí, fudeu. Fudeu muito forte, calma aí. Pera, não se mexe. Eu tô segurando no chão, Ah, não, amor. Deixa o like e se inscreve. São vídeos todas as terças, quintas e sábados.